E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Mais um brinde, hein? Dessa vez são dois, hein? Do aplicativo Nice Quest. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, vamos lá? Vamos abrir aqui o brinde, né? Mais um brinde, hein? Vou mostrar aqui pra vocês dois vale compra que foi solicitado da Nice Quest, hein? Pra tá fazendo compra na Livraria Cultura. Então, aí tá como vocês estão vendo, né? As duas solicitações do Vale Compra de 100 reais, né? Vamos lá então? Ah, vamos deixar passando o trailer aqui do jogo, né? Metal Gear Survival. É, matança total, meu brother. Matança de zumbi. É isso aí mesmo? Zumbi? É, zumbi. Vamos lá, ó. Da hora, hein? É, um pouquinho diferente do que eu tô acostumado a ver desse jogo, né? Minha esposa joga bastante. Ele, né? Metal Gear Solid 5. Mas a matança é a mesma, hein? Oh, cruel, hein? Vamos lá, vou abrir aqui. Outra parte. Opa! Metal Gear Survival PS4, hein? Vou colocar um pouquinho. Aí, vamos abrir ele aqui. Deixa eu ver aqui a frente. Bacana, hein? Vamos abrir aqui ele. Konami. Uou! Corta aqui. Zero, hein? É zero, meu brother. Zero barra. Linda embalagem. Lá. Opa. A capa dele aí, meu brother. PlayStation 4, Metal Gear Survival. Boa. É, meu brother, vamos ver aqui o que tem aqui. Ó, tem até um código para baixar. Acesso a conteúdo descarregável. Até 2020, hein? Estouro. Vamos lá aqui. A única má notícia é que eu ainda não tenho o PS4, hein? Estão aceitando doações de PS4. Por enquanto tá dando pra pegar o jogo, né? Mas o videogame ainda eu não tenho. Só o PS3. Mas isso mesmo, hein? O esposo agora desse jogo já tá reservado aí quando chegar o PS4. Tô esperando a doação, hein? Beleza? Se gostou do vídeo aí, ó. Jogos totalmente grátis através dos aplicativos, hein? Desse é do aplicativo Nice Quest. Lembrei que são dois jogos. O outro vai passar pro outro vídeo, beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. É guerra, meu brother.